vocês que vai fazer a minha maior ação. Então chega pra cá que eu vou te apresentar ela. Pensa num negócio que, ó, não é só isso não, hein? Tem mais novidade. Não é só um ganhador essa ação, são três. Esse aqui é um dos prêmios. Então fica ligado. Se liga no pacotinho que eu fiz pra você. Ó, Curitiba pra cá. Chama na catraca. Aí, ó, parceria TR Garcia, TR Bocão. Aí, ó. Juntamos as ideias e agora tá lançado, rapaziada. Foi um juntão, ficou exclusivo, faixa exclusiva e pode ser seu, meu. Entrega em qualquer lugar do Brasil. Lembrando, são três prêmios. Esse aqui é um dos prêmios. Carreta na TR Garcia, FH, TR Bocão, e esse é seu, acredito. Suspensão a ar, eixo de ônibus interna toda feita, geladeira, sorteira, coisa arada, não tenho o que falar. E outra, pneu usado é tudo zero e vai com os tanques cheios. Acredita, confia e participa, porque esse é seu, só ganha quem participa. É o Tio Aquino? É o Turi. Então compartilha que você concorra até esse carro. Chama! E aí, galera, ó, vamos alugar aí, descarrega. Olha o colchão. Olha o colchão. Aí, fazendo o último descarrega aí. Olha a galera do grau. Chama. Tá dando choque? Aqui tem dono. Pô, fala com o Caipira. Fala aí, o Caipira, eu pelo jeito, ele fez botox agora. Não, ele tá mudado. Ele deu uma melhoradinha, tá diferente. Dia, olha lá. Dia de princesa. Dia de princesa? É. É. Pô, nem eu, tô com 26 anos. É, o bichinho tá diferenciado. Deu uma mudada. Eu fiz 38 anos. 38? Na perna? Tá bom, né? Tá de Deus. Chama. Tá o último descarregamento aí, ó. Tá na roda. Olha os guri. Só carro doido. Achou que a vida era fácil, né? Vai ficar bom nisso. Azeite. Eu pedi minha socorro. Arrancar. Vai botar desculpa na internet. Vai arrancar a lona, dobra ela aqui no chão e coloca lá dentro. Ela tem que carregar um trator. Qualquer coisa assim. Ah, mas tá quase. É? É. Se quase, é pesado. Cadê as mãos? Duas noites. Sem dormir já direto. Pô, roda essa noite mais não. Só vai de tristeza, Tata. Eu tô ficando triste por você. Olha lá. Pra trocar o serviço, eu pulo as rodas. É, tô. Puxar mais lá atrás. Já puxei. Mas tinha deixado ela aqui, só. Tranquilo, ó. É porque agora ela tá se alinhando lá, ó. A mancha lá, ó. Tá. Entendeu? Tá. Eu acho que é.
Teve jeito não, deve chamar o gauchão. Tivemos que chamar o gauchão. O gauchão, rapaz. Falei que eu sou catarino. Meu, aí eu aprendendo aí. Sou gaúcho. Agora sai. Não, tem uma hora que eu tava mais feliz. E agora, como é que foi lá? Botava esse garro. Ó, oh, tem uma hora que eu tava mais feliz, porque ela veio um vento, não. E jogou ela metade tudo pra cima, foi. Igual deu lá de hoje, é. Né? Filha de rapariga. Não, sobe no lado que eu vou. Pera aí. Eu não tô tendo braço mais não. Você tomou banho? Segura aí, meu celular. Caralho, já subiu, o cara tá de hacker, cara. Ô, meu Jesus. É. Se tiver sozinho na roça, você vai ter aquele sem lona e a soja voando e mi boa. É. Pelo menos tá fresquinha. O que tem, mano? Você é doido, vou mostrar pra vocês pronto. Bora, bora, rapaziada. Eu acho que vou fazer igual o pessoal. Eu acho que eu vou contratar alguém. Ó. Aí, vai sair no vídeo, cara. Igual tem até dois telefones, mas aí a gente vai empolga no momento ali, quer gravar um trem pro, pro Instagram e aí não grava pro canal, pensando em arrumar alguém nessa viajada comigo. Rapaziada, estamos quase acabando o turnê aí, ó. Passei ele no meu amigo Vaguinho, e aí esqueci de filmar pra vocês. Vaguinho, Posto Centenário, BR2, 365. Entrada pra Iraí de Minas e entrada pra Ponte Camelo, no trevo aqui, ó. Ponto de apoio de FM. Passei vaguinho aí, ó. E direto é salvando eu com uma coisinha ou outra ali. Hoje mesmo, na hora que eu parei ali, eu troquei a bateria na viagem e o cara me apertou o polo. Eu parei, o caminhão não quis pegar. Aí tem alguma coisa errada, tirou a gaveta e o polo solto. Aí teve que enxertar, né? Porque a bateria não carregou. Chama. Bora. Ah, eu passei ali por aí. Nova Ponte, Iraí de Minas, peguei 3 km de asfalto molhado. Fui de 30 por hora, que o cara tá ligado, até postei no Instagram. Mesmo assim, lá tá um bar, galera, que deu uma sujadinha. Parei no vaguinho, né? Franelou de novo, nós passou pretinho. Eu deixei os meninos que trabalham na borracharia, lá me ajudou. O Jefinho não, o Jefinho não ajudou com nada. O Jefinho que trabalha no posto ali, não ajudou com nada aqui, o corno. Ó, o Tegão, o Xenon, é. Dou valor, meu velho. Surgiu uma oportunidade aí pra ter bocão, galera. De arrumar uma bicaçamba, hein? Bicaçamba, pra colocar no caminhão amarelo. Vamos ver. O que vocês acham? Vai dar certo, hein? Bora, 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 viu? Deus é mais. Parar lá em patrocínio, pra galera de patrocínio, eu vou gravar pra vocês aqui. Depois, parar lá no posto da Verônica, na loja de FM, descer as encomendas que eu tinha trago. A do sul, o PH da loja. Vou deixar aqui pra vocês, galera, ó. Produtos do GFM, qualquer produto, boné, camisa. Eles enviam pra todo o Brasil via Sedex, via PAC. Às vezes o pessoal cota e o frete fica um pouco caro. Junta com um amigo seu, dois amigos, três amigos, vocês pedem todo mundo junto e reparte o frete. Aí fica baratinho. Aí tu chover lá pra frente, ó. Ó, 103. 113, doido. Aí, galera, envia qualquer produto pro Brasil inteiro aí, camisa, boné, adesivo, bandeira, qualquer tipo de coisa, produto de FM, mas envia aí. Fechou? www.lojafm.com.br, você entra no site, você vê alguns produtos e acompanha também nossa arroba aí, ó, loja GFM. É os guri. Olha o Chuck Norris aí, ó. Ah, olha os guri do patrocínio, essa aí é do... Hã? Como é que é? Aí, ó. Manda um abraço pro seu filho aí no canal. Como é que é o nome dele? Kleber. Kleber? Quer levar um adesivinho pra ele? Leva um adesivinho pra ele aí. Aí, ó. Pegar um adesivinho pra ele. A gente anda com os adesivos, galera. Vai dar pro pessoal. Aí. Esse. Aí, ó. Pode? Aí, ó. Aí, ó. Tamo junto.
Pedro postou Rota do Sol. E agora, o último videozinho no grau, né? Em busca do Pai de Minas aí, chovendo. E parabéns pro dono, viu? O que eu gosto demais aí. Tola doida. Quatro rodas de alumínio, roda preta na frente. É os guris, né? Aê, do naipe do modelo. Ah, é os guris. Vai ser junto de vocês, hein? Gostou da ferramenta? Gostou, da hora. Já vou comprar mais. Acredita, viu? É. Um dia. Tá aí, ó. Cê tá bom. A bitola. Pia do Cabrão. Molecada tirando foto lá dentro. Ah. E aí, filho, manda um abraço pro povo aí, ó. Faz sim, ó. Aí, ó. Tá saindo no canal aí, ó. Você vê os vídeos? Você vê os vídeos? Vê? Aí, ó. Aí sim. Busca do Pai de Minas. Ela é fácil. Vamos se jogar pro Pai de Minas? Bora, bora. Hã? Fazer a cena agora. Fazer a cena? Agora. Aí, galera, pra quem não acompanha o Instagram dele aí, ó, como é que tá? Jogão Vibe 365. Aí, ó, corre lá no Instagram dele lá, que ele é que faz a cena doida. Jogão Vibe 365. Todo mundo vai de cena esse tiro do cachorro. O homem faz a cena, faz, grava o Ambev direto, né? É, o Ambev hoje passa aí. Ambev não, agora é o caminhão da Daniela. É, Daniela. É, os guris. Aí. Ah, não. Parou de milho, ele queimou. Calma. É os guris.